E vamos que vamos, após uma noite maravilhosa, sensacional para o torcedor vascaíno, estamos começando a semana daquele jeito, com muita informação aqui em nosso canal. Peço aquela moral, vascaíno fortalece vascaíno, já chega se inscrevendo, apertou o botão vermelho. Minha meta são 80 mil, posso contar com a sua ajuda? Meu muito obrigado, deixa o joinha, sininho ativado para você não perder nada do que acontece no nosso Vascão. Um domingo do torcedor vascaíno de verdade, que ama o clube, marcado por muita ansiedade. Muitos vascaínos, como eu, não queria mais essa política que há mais de 20 anos vem definhando o Vasco. Infelizmente, uma política de urna lacrada, uma política de aliado dando tombo no outro, uma política que fez com que o Vasco tivesse hoje um dos ambientes políticos mais tumultuados do país, se não do mundo, no futebol. Mas agora, nós podemos até ter um probleminha com a associação e tal, mas ó, acabou, o futebol está com a SAF, não existe essa bagunça mais desse amadorismo. Nós que somos torcedores que amamos o Vasco demais, queríamos isso mesmo, porque a gente quer um Vasco inovador, um Vasco de time, para brigar por títulos. Aqui no canal Bancada do Gigante da Colina, ainda bem, nós não mexemos com a política do Vasco, nem A, nem B, nem C, porque eu acompanho o Vasco desde criança e sei como é o ambiente, e não me meti nessa, nem lado A, nem lado B, sempre pelo Vasco, ainda bem. E agora, você pergunta se eu estou feliz? Eu estou feliz demais. O contrato da 777 diz com clareza, o Vasco terá um investimento pesado no futebol. É luta por títulos e sempre ali com times competitivos. E não esses timecos que vieram sendo montados para nós há mais de 20 anos. Os meus amigos mais novos, eu fico conversando com eles e falo, gente, segura as pontas, o Vasco vai voltar. Mas geralmente o torcedor vascaíno é raiz. Eu nunca vi abandonar. E não vamos abandonar nunca. Agora aquela certeza, dormimos sem dinheiro e acordamos muito ricos. A grande realidade é essa. É muito dinheiro, é surreal. E o próprio Josh Wander já falou, vamos trazer o Vasco ao topo. E é o que o torcedor vascaíno quer. Se ó, tem rival, tem até, infelizmente, torcedores dentro do Vasco que torcem contra, não me representam. Para você que está com dorzinha de cotovelo, aproveita e já pula o muro, vai torcer para outro clube. O Vasco é para quem ama, para quem acredita. E nós aqui continuamos e sempre amamos o Vasco demais. E o Josh Wander, meus amigos, através da carta da 777, fez e mandou um recado para nós. Esse 7 de agosto de 2022 marca uma das datas mais importantes da história do Vasco e da nossa empresa. Agradecemos a cada conselheiro, diretor e vascaíno que acreditou no nosso projeto. Trabalharemos duro para garantir que você permaneça orgulhoso dessa decisão, esteve dizendo Josh Wander. Ou seja, eu estou muito orgulhoso sim. Josh, vamos para cima. Você já tem ali o estilo de um torcedor vascaíno. Agora, meus amigos, é comemorarmos e nos prepararmos para brigar por títulos. Chega de entrar em competição só para passar vergonha. Como eu disse, tem vascaíno que ainda torcia contra. Eu não vou torcer contra nunca contra o Vasco. Eu tô sempre com o Vasco. Você estava satisfeito ficar há anos entrando com o timeco nas competições? Eu nunca estive. Eu nunca estive. Eu quero meus ataques de volta. Luizão, Donizete, Edmundo, Romário, todo mundo ali que jogava muita bola. Juninho Pernambucano, Juninho Paulista, é até difícil de falar. E não esses que são jogados para nós. Vasco, a hora é essa. Vamos pra cima, meus amigos. Uma excelente semana. Vou continuar ligado, hein? Durante o dia pode ter novidade. Aqui é Vasco, forte abraço. Vamos que vamos.